Olá, minha gente! Sejam muito bem-vindos ao ensaio sobre a Inconstância. Meu nome é Henrique Júnior e hoje a gente vai falar um pouquinho sobre os livros Dois Irmãos, do Milton Hatum, essa coisa incrível, nossa, né? E sua adaptação em graphic novel feita pelos irmãos Gabriel Moon, Fábio Moon e Gabriel Bá, ok? Olha que apropriado, dois irmãos gêmeos fazendo a adaptação de Dois Irmãos Gêmeos. Mas enfim, vamos falar um pouquinho sobre o Milton Hatum, certo? Bem, ele é um escritor manauara, ou seja, ele nasceu em Manaus e tem descendência libanesa. Ele também é tradutor e professor, e inclusive, gente, já deu aula na UC Berkeley, que não está na Ivy League, apesar disso, mas é uma das grandes universidades do mundo, certo? Então, Dois Irmãos foi publicado em 2000, esse foi o segundo livro dele, ele tem quatro, e apesar de todos serem muito bem premiados, o que mais se destaca é o Cinzas do Norte, né? Porque dentre várias premiações estão algumas que são internacionais. Então, né, ele é um dos nossos grandes escritores brasileiros que ainda está vivo. Mas falando um pouquinho sobre o livro, né, Dois Irmãos vai nos contar a história de ódio entre dois irmãos gêmeos, chamado Jacob e Omar, que são de uma família de origem libanesa que mora em Manaus, certo? E aqui nós vamos ter muitos cortes temporais na narrativa, nós vamos saber um pouco mais sobre essa família desde o início do século XX, um pouco de sua origem, né, até o final do século XX, por volta dos anos 60. Então aqui nós vamos acompanhar a Segunda Guerra Mundial, o final, durante, e as suas consequências, como isso os afetou no dia a dia, o preço dos produtos, e também a parte principal é do regime militar, como que isso afetou Manaus no dia a dia, destruição de alguns lugares, militares na rua o tempo todo, prendendo pessoas, enfim. Aquilo que a gente já sabe foi um pouco mostrado aqui no livro. É o pano de fundo histórico do livro. E falando um pouco mais sobre os pais dos dois irmãos, né? Eles se chamam Zana e Alim. E eles são um casal muito apaixonado desde que se conheceram. Logo depois de que se conheceram, eles já estavam casados. Poucos meses depois. Eram sempre um casal muito apaixonado, né? E parte disso é demonstrado pelo fato de eles estarem fazendo sexo o tempo inteiro, no livro inteiro, praticamente. Não importa se tinha uma criança olhando, não importa o lugar, eles sempre estavam transando, né? E ele nunca quis ter filhos, ele sempre alegava que era uma dor de cabeça, um atrapalho, que seria um atrapalho na vida do casal, mas a sua mulher, a Zana, ao enfrentar a morte do pai, acabou tendo essa necessidade de ter filhos. Ela queria três, nem mais nem menos, três. E durante esse período, eles já tinham, um orfanato já tinha oferecido para eles uma menina chamada Domingas, que eles acabaram acolhendo, e ela se tornou a criada da casa. Fez parte da família, mas acabou se tornando uma empregada, submissa e tal. E, enfim, Domingas é só amor, minha personagem favorita desse livro. Eu gosto tanto dela. Ela é incrível, uma personagem calada, sabe? Mas que pelo silêncio diz muito. Eu gostei muito dela. O tempo passou e eles chegaram a ter os gêmeos Jacob e Omar, e um pouco tempo depois tiveram sua filha Hania, ok? Os seus três filhos. E no nascimento dos gêmeos, o Omar acabou pegando mais a atenção da Zana, porque ele nasceu com alguns problemas de saúde e acabou sendo cuidado muito por ela, portanto foi tratado como filho único e o Jacob foi deixado para Domingas cuidar, ok? Então isso atrapalhou o casamento, porque a mãe só dava atenção ao Omar, o pai ficou, enfim, desapontado, não transaram mais tanto como transava, que pena, né? Alim, que pena. Mas enfim, os anos se passaram e pudemos acompanhar essa desavença dos irmãos, até nas pequenas coisas, como uma disputa entre uma menina, sabe, pela qual os dois estavam apaixonados. Mas isso só vai se agravando e num momento X, algo muito terrível acontece entre os dois e esse foi o ápice, assim, para que o ódio fosse mortal, sabe? Os pais decidem que é hora de separá-los. Não foi bem assim, mas acabou sendo o consenso do casal. Então, o Jacob foi mandado para o Líbano, onde ele viveu por alguns anos, ok? E o livro é narrado por um personagem que a gente não conhece no início, mas ao longo da história nós vamos descobrir quem ele é. E ele conta as coisas, em diversos momentos ele começa uma história assim: isso foi a Domingas que me contou, isso foi o Alim que me contou. Então, algumas coisas são sobre o ponto de vista das pessoas, né, que o contaram, e algumas coisas que ele mesmo viu em algumas situações. Então aqui, por exemplo, essa situação do Jacob ir para o Líbano é um dos exemplos dos cortes temporais que ocorrem na história, porque a primeira cena é quando ele chega ao Brasil, ok? Então ele vai chegar ao Brasil, a gente vai acompanhar essa relação de ódio entre os irmãos, a gente vai ver o seu crescimento, seu amadurecimento,
O Jacob se mostra ser uma pessoa muito inteligente, desde o início lá dedicado aos estudos, vai se tornar um matemático, vai ter uma carreira muito bem sucedida, ao passo que o Omar vai ser simplesmente um vagabundo que só quer saber de rede, de farra, de mulheres e viver às custas dos outros, sabe? Então já temos aí essa desavença e até mesmo pela perspectiva da família, porque isso afetava diretamente o Omar, já que o Jacob era o queridinho, inteligente e bem-sucedido, e ele não, né? Enfim, aí a gente já tem alguns dos exemplos dos conflitos entre eles. E além desses cortes temporais da narrativa, um recurso estilístico que eu adoro, o que mais chamou minha atenção na escrita do Milton é a sua capacidade de ambientação. Primeiramente, obviamente, sobre os locais, né, a sua descrição minuciosa, que não chega a ser maçante, não é densa de forma alguma, mas que ainda assim é incrível, sabe? Quando ele fala do Líbano, tem um restaurante da família que se chama Biblos, a gente vê que isso é tudo muito bem ambientado, tudo bem vívido, sabe? A gente se sente no Líbano, a gente sente o que os personagens estão sentindo. Ao viver nesses lugares, realmente lembrar de sua terra natal é muito interessante. E tem um momento aqui que é sensacional, quando a gente pode ver a sutileza das críticas que o Milton faz, que é, a gente vai ter esse personagem, um professor de francês, que ele tá numa situação muito difícil, né? E ele só consegue escrever uma coisa. Ele é professor, né? Tava no quadro. Ele só consegue escrever uma coisa. E foi a última frase do poema Les Aveugles, do Baudelaire. Se você já estudou francês, tenho certeza que você já estudou esse poema. Ele é muito famoso. E o que o autor fez aqui foi lindo. Foi foda. Simplesmente combinou completamente com a situação do golpe militar, dos professores. A cena em si é incrível, é um dos meus momentos favoritos, né? E a gente pode ver como o Milton é bom e sabe o que faz. E o que chama muita atenção nesse livro aqui é o primeiro capítulo, que na verdade é um dos momentos finais, e o próprio final. Melhor início e final de livro que eu já vi. Incrível. Incrível, tá bom? E bem, vocês sabem como são as minhas resenhas, né, gente? Eu entrego muito pouco sobre o livro, eu quase não falo o que está em suas sinopses, na maioria das vezes, e não foi diferente dessa vez, mas tem uma resenha que eu adoro, que é mais completa, assim, os estilos são diferentes, mas vocês escolham se vocês querem saber, que é a resenha da Lua Lima Verde, do blog Ficções do Internúnio. Claro que eu vou deixar o link lá embaixo. E Baby não para de latir, safado que só quer aparecer, que saco. Mas enfim, nessa resenha ela faz umas comparações com a parábola do irmão pródigo. Filho pródigo, baby, está me desconcentrando. E no final da resenha ela diz assim, ó: Omar não é o filho pródigo que volta arrependido, ele é o filho pródigo que volta todas as noites apenas para descansar. Ela finalizou sua resenha com chave de ouro. Isso foi incrível. E quanto à adaptação, né? Comentei quem fez. Eu vou mostrar com vocês o traço em detalhes, vocês verão agora. Então aqui temos a adaptação, né, de dois irmãos feitas pelos irmãos gêmeos Fábio Moon e Gabriel Bá. Eu sinceramente espero que eles não tenham a mesma relação que Jacob e Omar, né? Então aqui vou mostrar o traço para vocês, vou mostrar em detalhes algumas partes, olha ali, Manaus, que a gente pode ver. Olha só, é um traço que eu não considero bonito, mas eu acho muito apropriado para o que ele quer mostrar, sabe? Que é a metade do século XX no Brasil, né? Então, preto e branco, esse aspecto antigo, eu acho bem legal. Aqui temos os dois irmãos, a família. Mas e aí, o que que vocês acham? É bem diferente do de Day Tripper, né? Não acho bonito, mas gostei bastante, ok? Então temos aqui. E eu recomendo que vocês leiam os dois ao mesmo tempo, tá? Para que você não termine uma história e leia ela toda de novo junto. Então aqui também é separado em capítulos e tudo acontece juntinho. O que acontece num capítulo aqui está no mesmo capítulo aqui. Então você não vai pegar um spoiler adiantado, certo? Então eu recomendo que vocês leiam concomitantemente. Ok? E o que eu digo para você é: se você ama esse livro, o do Milton Hatum, você vai na livraria, dê uma olhada no traço, vê se te interessa, porque, gente, apesar de ser um trabalho lindo, é simplesmente uma adaptação. É uma ótima adaptação dessa história aqui, mas não tenhamos dúvida que o livro é completo, é muito mais, é muito melhor, certo? Então, se você é fã dos irmãos, você compre, certo? Fã dos seus trabalhos, assim como eu, e foi o motivo pelo qual eu comprei e vou ficar com a minha edição, ok? Mas é a mesma história, bem cortada, os fatos principais estão aqui, uma boa adaptação.
Mas fica essa ressalva aí, vocês escolham o que vocês farão de suas vidas, ok? Então, gente, fica a dica aqui de um livro riquíssimo, extremamente bem escrito, ok? A adaptação em graphic novel, caso você esteja interessado. Tem umas pessoinhas aí que leem até na livraria, então você pode fazer isso também, ok? Enfim, fica a dica, gente. Se vocês gostaram desse vídeo, não se esqueça do joinha. Vocês não têm ideia de como isso ajuda na divulgação do canal. Se inscreva caso tenha sido seu primeiro vídeo, fique ligado nos próximos que virão. E eu vejo vocês numa próxima, ok? Bye bye!